Aí, gurizada, estamos indo aí aonde mesmo? É a ponte de Atlântica Sul. Estamos indo lá para ver o Pacheco e o Anderson pular daquela ponte lá. Ah, vai ser vai muito da hora. Não vai. Oh, eu gravei ainda. Oh. Errou! Tio, né? Nossa Senhora!
Forças. Demora uns 3 segundos pra cair. 5 segundos? Legal!